O bruxismo tem cura? Veja, o bruxismo ele tem tratamento e ele necessita de uma equipe multidisciplinar para fazer esse tratamento, que envolve desde placas miorrelaxantes até o acompanhamento psicológico do paciente. Agora, a solução para o bruxismo, ela é fazer o acompanhamento e um tratamento. Isso acompanhado por vários profissionais. E ao longo dos anos tratando, o paciente tem uma melhora significativa, sim, porém, a cura definitiva depende muito mais do paciente do que dos profissionais.